Novidades, meu teste deu positivo. Tens de ter mesmo muito cuidado. Já tenho. Eu uso sempre a máscara. Isso não é suficiente. Tens que usar corretamente. Não podes baixar a máscara, nem a retirar para falar, tossir ou espirrar. Sim, eu sei. A máscara tem que estar a tapar o nariz e o queixo. Exatamente. E deves lavar ou desinfeitar as mãos antes e depois de tocares na máscara. Devemos lavar as mãos com água e sabão durante pelo menos 20 segundos, esfregando sequencialmente as palmas, as costas das mãos, cada um dos dedos e os pulsos, secando-os bem no final. Até os aparelhos eletrónicos devem ser desinfetados. É verdade. Temos que ter muitos cuidados.